Bom dia, de Porsche na quebrada, o Zé Povinho não aguenta. Aí, não é porque é minha não, tá, mano? Mas aqui é bigode. Ah, porra, mano, olha essa Porsche, rapaz. Ave Maria. Ave Maria, papai. Olha. Ai, calica. Aqui é bigode. Rapaziada, o melhor investimento desse carro foi o escapamento. Aqui tem 60 conto de escapamento. Mano, esse carro é muito barulhento. O bagulho vem uapa. Vou deixar um vídeo no próximo stories só pra vocês terem uma noção. E eu tenho novidades, tá? Eu sei que só tem uma Porsche. Ai, cara. Ó a Porsche que nós tá agora. Manual. Ó, falar pra vocês, rapaziada, imagina quem não gosta de mim, quem eu já não gostava de mim, eu não vai dia de quarta passando de Porsche. Ai, Sem chapéu. sem chapéu. Ai, caralho. Parceiro, tio. Quem é o 01 da parada, tio? Pera aí, o monstro. Dá um 360. Vai. Esqueça. Pai! Vai, filho. Me dá uma penteada. Vira. Deixa eu passar a minha mão. Deixa eu passar a minha mão. Vai. Olha lá os caras. Você é monstro, Luiz Boy. 01 é 02. Ô, Vitor. Ai!